Muy buenos días, buenas noches, buenas tardes. Bienvenidos a la Feria Virtual del Libro de Colombia. En estos momentos nos encontramos desde Brasil con Sarau Florecer, que nos va a presentar el homenaje a Jaime Jaramillo, Jaramillo, junto a la embajadora cultural Yami Said. Puede iniciar. Muchas gracias. Hola, ¿qué tal? Soy Yami Said, soy de Niterói, soy embajadora cultural de la Feria, segunda la Feria del Libro de Colombia. Soy acá para presentar a Sarau Florecer, Nietzsche, Mujeres en Foco, con los artistas del Brasil, Renato de Matos Mota, Vilma Genes, Tetsu Takita, Mabila Fabrícia, Flávia Ferrari, Mauro Professa, Marcelo Bueno, homenagem a Jaime, Jaramillo de Colômbia. Agora, vou agradecer a César Selvaterra e a Alan Morário pela invitação para cá, para a Feira do Livro, e a todos os hosts, e vou apresentar a programação em português, minha língua madre do Brasil. Boa noite, bom dia, boa tarde para todos, de todos os países do mundo que nos assistem, vem nos prestigiar aqui nessa feira maravilhosa, que é a feira, segunda-feira do livro da Colômbia. Hoje nós vamos fazer homenagem a Jaime Jaramillo, que foi até a escolha do Renato de Matos Mota, que indicou para mim aqui no início, quando eu falei de Sarau Florecer Nietzsche. E é mais uma pesquisa que nós fazemos em grupo. Eu não conhecia muito o poeta Jaime Jaramillo, que além de poeta, editor, entre outras, e durante esse tempo todo que eu pesquisei, me apaixonei por esse poeta, por esse editor, tanto mais que ele é ativista sociocultural também, ativista social, e comecei a aprender muito, a estudar o Jaime Jaramillo, e ele conquistou meu coração, e eu acho que de muito aqui se estudou. Apesar de nós encontrarmos muita coisa deles em espanhol, eu tive que traduzir algumas eu deixei mesmo em espanhol para poder trazer para vocês. Enquanto os poetas vão se organizando para fazer as suas falas, ver seu texto, eu vou falar aqui um pouco sobre o Jaime Jaramillo para iniciar a homenagem e vocês vão se organizando para as suas falas. Então, gente, o Jaime Jaramillo, ele é conhecido no seu país de origem como Papa Jaime. Ele trabalhou mais de 30 anos com crianças e rapazes que distintas cidades da Colômbia e que viviam na rua e nos espaços interiores do sistema de esgoto urbano, fruto desse compromisso que ele tinha, né, com as pessoas, essa parte humana dele. E ele tinha uma fundação que chamava Ninos de Los Andes, que hoje é uma empresa social muito reconhecida, que atende aproximadamente a 6 mil pessoas. O Jaime Jaramillo, o nome dele é Jaime Jaramillo Escobar. Ele nasceu em 25 de maio de 1932, em Pablo Pueblo Rico, Colômbia, e seu falecimento foi em 10 de setembro de 2021, e deixou livros maravilhosos em seu legado para nós. E se vocês quiserem anotar aí alguns títulos dos seus livros, do Jaime Jaramillo, eu fiz uma listagem aqui de alguns, né? Sombreiro de Arrocado, Poemas de Terra Caliente, e tem outros aqui também que vocês podem estar anotando para conhecer o trabalho, né? Os escritos, textos desse poeta. Los Poemas de La Ofensa, que foi em 1968, Jaime Jaramillo Escobar, de 1952, né, e muitos outros que ele deixou legado para a gente. Jaime Jaramillo foi poeta, editor, tradutor, líder de oficina, conhecido pelo pseudônimo de X-504. Ele foi cofundador com Gonzalo Arango e outros escritores do Nadaísmo, movimento de protesto que mudou a percepção da literatura e da arte colombiana em meados de década de 1960. E agora eu vou passar a fala para esses poetas que estão aqui, né, para fazer também as suas homenagens ao Jaime Jaramillo. Eu vou iniciar com Renato de Matos Motas. De Mota, por favor, pode abrir o microfone. Tudo bem? Pois é, eu conheci o...
tomei conhecimento do trabalho do Jaime Jaramillo Escobar em 2012, quando eu fazia um sarau num centro cultural aqui de Porto Alegre, e esse centro cultural estava recebendo uma exposição do Botero. Então, foi pedido que o primeiro sarau do ano, foi em janeiro de 2012, a gente fizesse um sarau em homenagem aos poetas da Colômbia. Aí eu fui pesquisar poetas da Colômbia, consegui comprar 3 livros do Jaime Jaramillo Escobar, que eram Os Poemas da Ofensa, O Sombrero Delgado e Poemas de Tierra Caliente. E eu fiquei fascinado por esse poeta, assim. Ele é realmente assim maravilhoso. E vamos começar direto, então, com o poema dele, que eu traduzi e dei uma boa cortada. Eu cortei mais de metade do poema para poder mostrar. Sim. Mas eu acho que não vai se notar muito os cortes, porque certamente eu não queria ver-te como inimigo, apesar de tudo. E até gostaria de compartilhar tuas festas brutais e tua perigosa sexualidade. Pois sim, bem sei que teu passado é história de tua ignorância e de tua ignomínia. Tive um amigo que, depois de haver matado a 3 companheiros, me apreciava porque eu o perdoei. Entretanto, não posso crer em ti quando vens comer em minha mão como um cavalo, nem quando chegas a tua cabeça ao meu peito para aquecer-te enquanto conservas um punhal no bolso. Porque nas casas dos camponeses assassinaste até os animais, coisa que não consigo compreender. E me dá dó, irmão, não poder nem sequer tocar-te, pois não nego que és belo. Por que madrugas a dizer-me todas as manhãs, me matas ou te mato, mas hoje tem que morrer um dos dois? Não discuto tuas teorias sobre valor, mas há vezes que meu revólver pesa na cintura mais que uma bala na cabeça. Ainda que saiba que um beijo teu na testa é igualmente pesado e perigoso. Tua maldade contradiz tua pequenez, pois o mesmo cravas a ele na cruz que a mim. Ou matas a tiros ao menino negro Emmett Till, de 14 anos, em 28 de agosto de 1955, por haver-se atrevido a olhar na rua a uma menina branca antes que a morte a pintasse de negro. Pois tua estupidez não tem limites, o que confirma, em verdade, tua grandeza. Ó soberano construtor de estrelas durante o dia e bêbado na noite, tua presença em lugares obscuros é sempre espiã, e à meia-noite é preferível encontrar-se com Deus do que contigo. Mas duas coisas se contrapõem: a sociedade que te condena e a liberdade que implica a ignorância, ou seja, a sabedoria em sua mais pura manifestação. E por isso se diz na literatura: livre como um pássaro, pois só um ser irracional é dado voar por si mesmo, especialmente por si mesmo. Enquanto que tu, com tuas pretensões de que eu sou teu próximo, me considera como tua propriedade, o que dá origem a essa luta interminável dentro da qual somos inimigos por irmandade. Tanto que, em vez de gastar o tempo meditando sobre ti, deveria estar limpando o meu revólver. Os dois semideuses, o russo e o americano, fariam bem em estourar suas bombas megatônicas em seus narizes e que a Terra continuasse girando no espaço, desocupada como uma caveira, para testemunhar aos séculos quão grande era o menor dos filhos de Deus. Esse o poema, O Poeta com o Revólver, do Jaime Jaramillo Escobar. Maravilhoso, parabéns. De Jaime Jaramillo, ele é excelente, né? Vamos dar continuidade aqui com Vilma Janes. Vilma Janes é poeta do Rio de Janeiro, o Renato do Sul. Nós temos aqui poetas de vários estados aqui. Obrigada pela presença. Vilma Janes. Boa noite a todos. É sempre um prazer estar com você, Jami, nas feiras. Muito obrigada pela oportunidade. Agradeço também os organizadores. Então, eu pesquisei um pouquinho sobre o Jami
E eu vi um livro, né, dele, Eu Te Amo, Mas Sou Feliz Sem Você. E nesse livro, o Jaime nos incentiva a enxergar como o apego é o oposto do amor, né? E tá me ouvindo, Jaime? Tô sim, tô Ah, prestando desculpa. atenção. É ok. E uma das frases que eu pesquisei é essa daqui. Até nós mesmos pensamos em dispor um pouco do tempo. Quando isso for possível, e o meu pai me disse que não o desperdiçasse, senão que o guardasse para a eternidade. Eu achei essa frase sensacional. Maravilhosa. Muito obrigada, viu, Mejane? Obrigada. Vamos dar continuidade. Com Tetsu Takita, por favor, meninos, posiciona aí, liga o microfone. Tetsu Takita. Boa noite. Tá me ouvindo, Camila? Está com muito Boa noite. ruído, muito barulho. Muito. E agora, não? É barulho externo, porque os barulhos, se tiver externo, de pessoa falando, você tiver com lugar com barulho, tem gente passando atrás de você, o barulho vai aparecer na live. Não, é porque a gente ficou aqui preso no trânsito, não teve como achar um lugar menos barulhento, por isso que tá esse barulho, mas eu tô tentando transmitir daqui mesmo. É o único lugar que a gente Sim. conseguiu parar são os Tá presos no bom. VLT. Tá. Então, eu quero fazer uma homenagem ao nosso querido Jaime Barilo. E eu vou ler um poema dele. Na verdade, tem o um poema em espanhol e em português. É preferível em português, né, Jami? Sim. Ele é em português, né? Tá. Que não seja muito grande, eu deixei o áudio lá no grupo Ah, para tá. escolherem poema pequeno por causa das outras Sim. pessoas que estão na live. Isso, eu escolhi um bem curtinho. A busca. O apaixonado busca seu amor mesmo ali onde sabe que não está. Como aventureiro, busca seu tesouro mesmo ali onde ele não se encontra. E assim, como o homem busca Deus em toda parte e lugar sem jamais encontrá-lo, mesmo apostando, esperando no buraco do canto da sala por onde saem os ratos, e morre com o sorriso de quem não encontrou nada, mas buscou muito, até morrer. Assim eu vim hoje domingo e te espero sentado em um pedaço de sol. Dias e noites te busca pelos mais ignorados lugares, perguntando nas casas altas desde seus umbrais, com o propósito de obter um dado, uma pista para seguir seu rastro e chegar ao lugar de seu paradeiro. 99 ovelhas, minha solidão quer comer seu próprio amargo ventre. E hoje, domingo, busco por teus nomes antigos. E em teus olhos asiáticos, o tempo, enquanto os séculos passados me levantem, com perigo de Deus em embracimento. Mas seus belos olhos não aparecem. É isso. Obrigada, obrigada, Tetsu. Obrigado. Vamos dar Que lindo o samba continuidade dele. agora. Vou pedir para desligar o microfone. Vamos dar Ah, sim. continuidade agora com Fabíola Fabrícia, por favor, Fabíola. Boa noite. Olá, boa noite. Boa noite, Fabíola. Bom, como você mesma já disse, Jami, a respeito do Jaime, que ele foi um dos fundadores do Nadaísmo, que foi um movimento artístico de contracultura na Colômbia, que prevaleceu entre 1958 a 64. E eu queria fazer um adendo a essa sua informação, porque o movimento deu origem a várias obras de literatura, músicas e filmes que expressaram temas nadaístas, né? E o termo nadaísmo foi um trocadilho entre a palavra nada e dadaísmo, que o nadaísmo às vezes é chamado de dadaísmo colombiano, uma geração beat colombiana ou futurismo colombiano. E para concluir, eu trouxe um Apologia do Paraíso, né? Do Jaime, que diz assim: Eva, transformada em serpente, ofereceu a Adão uma maçã. Foram expulsos do paraíso, mas levaram sementes com eles e encontraram outra terra, e ali plantaram as sementes do paraíso. Podemos fazer sempre o paraíso em volta de nós, onde estivermos.
Basta para isso ficar nus. Isso. Obrigada. Obrigada, Fabiola. Fabrícia de Brasília. Olha a diversidade de lugar. Fabiola já é companheira aqui de anos, desde o início das minhas lives, pandemia. A gente já é amiga de muito anos. E olha que a gente também não se conhece pessoalmente. Somos amigas já há muitos anos. Igual o Mauro Profeta mora tão perto de mim e eu não conheço. Ele mora em Saquarema, trabalha em São Gonçalo, está nas minhas lives há anos e eu não conheço. Quem eu conheço aqui é a Vilma e os meninos ali, ó. Eles estão mais próximos de você, né? Aí vocês se encontram. A Flávia também, estou conhecendo agora, quero agradecer. E o Renato, que vieram através da minha querida amiga, que eu tive o prazer de conhecer pessoalmente, que ela teve no Rio, que é a Maria Alice Bragança. Agradeço a ela, que ela está trazendo vários poetas do Sul, vários poetas amigos dela, da Bahia, de vários lugares, aqui para participar da feira. Sou muito grata à Maria Alice Bragança. A gente tem que ser grato e a gente tem que falar os nomes a quem a gente tem que agradecer, sim. Então, vou dar continuidade agora com a Flávia Ferrari. Boa noite, Jami. Boa noite, colegas poetas. Boa noite, todo mundo. Gostaria de agradecer, né, a oportunidade de estar aqui, Jami. Quem me apresentou a você foi justamente a Maria Alice Bragança. Então, eu sempre gosto de mandar um beijo para ela, né? Participamos juntas aí já de alguns eventos, né, Jami? Inclusive o lançamento do meu livro, então é um prazer. E também gostei muito por sugestão do Renato, né, do Jaime Jaramillo Escobar. Eu conhecia da literatura colombiana, eu sempre fui muito fã do Gabriel Garcia Marques, li a obra dele, mas gostei muito de conhecer o trabalho do Jaime Jaramillo, porque ele, né, ele tem uma poesia assim, que fala muito da finitude, do quão é importante a gente viver hoje. Então, esse poema que eu escolhi chama Comentário da Morte. A referência foi de uma revista de literária que eu gosto bastante, chamada Revista Antônio Miranda. Foi lá que eu busquei esse poema. Tem uma post lá em homenagem a ele. Então diz assim, Comentário da Morte. Preocupam-se demais com a casa limpa e os negócios sujos. O importante é se manter o dia inteiro ocupado, por não saber o que fazer com o tempo livre. Vivem por isso, inventando coisas sem parar. Mas, lhes digo, deve haver esta noite uma festa em cada casa, porque hoje é a véspera da morte. Andem depressa. Jaime Jaramillo. Maravilha! Ainda mais você falando aqui para a gente, vocês todos aqui, maravilhosos. Agora, Mauro Profeta. Olá, Jaime. Olá. Olá. Olá a todos. Uma boa noite. É um prazer estar aqui com vocês, né? Mais uma vez. E falar sobre Jaime Jaramillo para mim foi uma surpresa muito grande encontrar esses versos tão fortes assim, né? Tão marcantes, com uma pesada pena no papel e que transmitia todo um sentimento, né, de muita esperança, de muita cobrança e, ao mesmo tempo, de muita coisa que precisava ser feito e chamar a atenção de tanta coisa boa. Pela sua atuação, né, social, além do reconhecimento humanístico que ele teve, né, ele recebeu diversos prêmios em vários países, assim, de prêmios assim, de alta relevância. E eu tinha separado um poema aqui, que era o poema A Busca, né? O Tetsuo já declamou ele, mas eu gostaria de reforçar aqui que uma pessoa que trabalha com o social, né? Acho que uma das ferramentas que ele mais se utiliza é justamente a esperança. Se não houver esperança, você não consegue concretizar, né, qualquer trabalho, porque senão o seu horizonte fica muito perto do fim. E quem tem esperança coloca o horizonte lá longe para atingir coisas muito maiores. Mas, mesmo assim, eu gostaria de chamar a atenção para esse poema A Busca,
em algum um trechozinho assim, assim como o apaixonado, assim como o aventureiro, né? O homem busca a Deus em toda parte e lugar sem jamais encontrá-lo, né? E mesmo aquele que fica lá esperando o rato sair lá do buraquinho da sala, né? Ele morre com um sorriso de quem não encontrou nada, mas buscou muito até morrer. Agora, a frase que mais me marcou nesse poema foi assim: assim eu vim hoje, domingo, e te espero sentado num pedaço de sol. Para mim, essa frase assim, é de uma relevância muito grande, uma relevância da esperança, né? Porque o sol é a luz que ilumina a esperança. E a gente vê, quando ele coloca isso no poema dele, é uma coisa assim, de que ele tem a esperança, mesmo sendo um apaixonado que espera o amor onde não está, mesmo um aventureiro que busca um tesouro onde ele não se encontra, ele está lá no domingo esperando, sentado em um pedaço de sol. Esse é um poema na busca de Jaime Jaramillo que me marcou muito. Obrigado, Jaime. Obrigada, Mauro Profeta, pela sua participação. Eu vou pedir agora, vou dar continuidade com o Marcelo Bueno, né? Vamos ser breve para a gente fazer nossas rodadas de poesia de vocês também, ter o nosso coral, que eu sempre faço após a homenagem, para vocês poderem divulgar os trabalhos de vocês. Marcelo Bueno. Oi, Xami. Vou ler um poema de... o nome do poema é Rogo a Andamé. É de... Oi? Vou ler Andamé, de Jaime Jaramillo. Dá-me uma palavra antiga para ir a Anfala. Com o meu feixe de ideias na cabeça, quero lançá-la às águas para que se afoguem. Uma palavra que sirva para tornar-me negro, ficar o dia inteiro debaixo da palmeira e esquecer-me o dia todo às manges de água. Dá-me uma palavra antiga para regressar a Angbala, a mais velha de todas as palavras, mais sábia. Uma que seja tão profunda como o peixe na água. Quero regressar a Angbala. É isso, Jami. Obrigada a todos. Eu estou falando, dá um aviso que a Flávia, a Ferrari e a Fabíola não estão com a imagem. Vocês estão com algum problema da conexão? Porque eu estou vendo que a imagem está saindo toda hora. A gente não está com quadro de imagens aqui de todos. As meninas não estão presentes e a gente está toda hora sem o quadro de imagem. Na hora que a gente for fazer qualquer print para a gente, nós não vamos ter a imagem aqui, porque está falhando toda hora a imagem. Então, eu peço para permanecer no quadro, por favor. Vou dar continuidade aqui, pedir vocês que já vão se preparando, que a gente vai para a segunda parte do sarau, já deixem seus livros próximos, já vão escolhendo o poema. E para a gente fazer aquele quadro do livro, eu vou falar mais um pouco sobre o Jaime Jaramillo, enquanto vocês se preparam aí para a gente fazer aquele quadro bonito com o livro de todo mundo, já vai escolhendo. Enquanto eu vou falando sobre ele, vocês já vão escolhendo aí, porque aí já tem o tempo de escolher um poeminha para cada um falar de vocês, para divulgar o trabalho de vocês, porque agora vem aquela parte gostosa que não é só do homenageado. Nós fazemos a homenagem ao poeta do país, mas também fazemos o sarau, porque os nossos poetas que estão participando também têm que divulgar os seus trabalhos, né? Então, vamos lá, mais sobre Jaime Jaramillo, né? Jaime Jaramillo, né? Estou falando em português, é uma misturada danada, porque cada país é um idioma. A sua obra é caracterizada pela ironia, sarcasmo, jogos paródicos, linguagem popular, irreverência e tem em tom sentencioso com que satiriza a sociedade, seus costumes e suas instituições. Assim é a obra de Jaime Jaramillo.
Eu vou falar aqui, enquanto eles estão procurando aí os poetas, seus poemas, que eles vão falar, duas frases dele, de Jaime Jaramillo. Vou tentar, né? Vou falar aqui em espanhol e a tradução, que é assim: conserva tua individualidade e autenticidade, seguindo a tu coração e no lo que as demais pessoas dizem que deve ser e a ser. A tradução é: mantenha sua individualidade e autenticidade, seguindo seu coração, e não o que outras pessoas dizem que você deve ser e fazer. Esse é o nosso Jaime Jaramillo, né? O Jaime Jaramillo. O outro é: deixe de lado los juízos, prejuízos e crítica, hacia los demais, convertendo-te a si em um canal de paz. A tradução é: são mensagens que ficam para a vida, né, gente? Deixe de lado julgamentos, preconceitos e críticas que você faz dos outros, tornando-se assim um canal de paz. Então, além de tudo, ele era um sábio e deixou um legado de mensagem maravilhosa para a gente refletir. Então, agora a gente vai fazer aquela capa maravilhosa com o livro de todos. Vou pedir que suspenda, que a gente quer ver a capa do livro com o nome de vocês. Bota na frente do rosto de vocês, assim, que agora é a hora do livro. Bota bem para a tela. Então, pessoal, nós temos com os livros aí, eles já vão falar, Alma na Lupa, de Mauro Ribeiro Lima, que é o Mauro Profeta, Alarido Poesis, depois eles me consertam, de Fabíola Fabrícia, Versa, de Renato de Mato Mota, Nibelungo por Lomaritaca, o do Tetsu não está ali, não estou vendo, da Flávia Moretti, afasta um pouquinho, porque eu não estou vendo o nome, mas depois você faz... É meio fio, estou certa? Flávia, abre o microfone, estou certa? Meio fio, poemas de passagem. E o do Ted Sul não está aí. Então, gente, vamos dar agora a continuidade. Aqui é o sarau. Vou chamar na ordem os poetas, cada um vai falar poemas dos seus livros para divulgar seus trabalhos. Compre o livro dos poetas, procure eles na rede social. Já daqui a pouquinho eles vão falar suas redes sociais, onde encontra os livros, ok? Vamos começar com o Renato de Mota. Renato? Renato Jami, obrigado. Eu acho que eu não tinha te agradecido no começo, eu fiquei meio atrapalhado ali na entrada, perdão. Agradecer a ti. Tudo bem, tá tranquilo. Bom, esse poema que eu vou ler é desse livro aqui do Verso, que é o que eu vou fazer a apresentação melhor no outro domingo, sem ser amanhã ou outro. Né? E eu vou dizer um poema dali, que ele faz parte de uma série de poemas que todos têm o mesmo nome, Urbano. Esse é o Urbano 1, foi o primeiro que saiu desses. Passos. Pés pisam pedras, cruzam lajes, corpo desviando outros, evitando olhares. Pessoas ensardinhadas em óleo combustível. Cumpridor de seus deveres, o homem carrega sua pasta, seu terno pela rua. Surdinas soam caóticas, caópticas lâmpadas luzem, refletindo o lusco-fusco. Semáforos simulam vagalumes, controlando o trânsito da turba. Sedado, o bêbado descansa em meio ao vômito. Pernas passam sua pressa, transpondo o corpo em contrafluxo. Pobreza ostentada pelos cantos. Tenra, a adolescente oferta carne a preços módicos. Brisa que sufoca seres suarentos com o mais puro peido industrial. New waves over the sky, teleradiovisando mentes. Rio de lata rasga rumos retos, atropelando ratos, mariposas e mendigos. Frio, o aço aguarda a próxima vítima no beco do asfalto. Fria, a urbe aguarda a próxima vítima. Eco do asfalto. Muito obrigada, Renato de Mota. Vamos procurar uns poemas médios ou pequenos para que todos possam falar, porque senão a live passa rápido e a gente não consegue, todo mundo fala. Mas mais ou menos assim, no sentido do Renato, médio para pequeno, aí tá bom, tá? Vilma Janes? Esse aqui é o meu novo livro, Emoções, tá? Ele é recente e eu vou ler um dos poemas que se encontra nele, intitulado
Uma manhã de primavera. É primavera, as flores surgem depois das noites frias de inverno. Desperto na alegria do teu encontro, o desejo pelos teus olhos brilhantes e os sorrisos cobertos de vontades. Depois de cada solidão vencida, volto a sentir essa emoção que aquece meu coração, entrar no teu abraço e te amar mais uma vez. Obrigada, Vilma Jane. Vamos para lá? Ted Suta, aqui tá. Oi, Jami. Esse é do meu livro Personagem de Mim Mesmo. Eu estou mostrando uma versão e-book aqui digital. Personagem de Mim Mesmo, né? É, que tem quadrinhos também. E é uma versão em espanhol, então vou ler rapidinho, que é um texto em espanhol, que foi traduzido pelo Alejandro Manzila, que se chama Quem Cala Não Consciente. Quem cala não consciente, é o silêncio. Me. Tá o óculos, desculpa, cadê meu óculos aqui? Vou passar. Quem cala não consciente, é o silêncio. Me lo que pronuncia as revoluções. Lo que pode parecer cobardia ou apatia, é lo que não se vê. Lo que está contenido, contenendo adentro toda a energia. Al igual que uma bomba atômica, pode explotar. Quando menos se espera, os silenciosos às vezes estão corroendo de rabia e não de medo, preparando-se para atacar, fortalecendo o meu estudo dos pontos débiles e fortes de seus inimigos. E ali, então, é o devido momento, como um felino silencioso, à espera, ataca a surpresa, comprometendo-se com a revolução, que não é nada mais que uma vergonha por haver sido tomados como mortos por el imobilismo. E por isso, um ataque inesperado e excitado devido à acumulação de esperanças desperdiciadas em obras falidas e sem retorno. Pero que espera em silêncio. Está aqui. Obrigada. Graças. Obrigada. Vamos dar continuidade com Fabíola Fabrícia. Olá. Esse é o meu livro, Alarido Poieses, é um livro bilíngue português e espanhol, e as poesias compostas nesse livro são poesias minimalistas. Eu trouxe para partilhar com vocês a poesia Cicatriz. A cicatriz regenera a pele fina. As dores e as feridas somem no tempo transitório. No rame-rame do dia a dia, segue a vida. Oh, que maravilha! Vamos, Flávia Ferrari. Boa noite. Eu vim apresentar, ó. Esse é meu primeiro livro. Não é meu livro atual, né? Mas ele é um livro que eu gosto muito. Meu primeiro livro de poesia, que se chama Meio Fio Poemas de Passagem. E eu escolhi um poema que se chama Propósito. Para quem não tem asas, voar é muito difícil. É preciso um destino e confiar que haja ar ao redor. Para quem não se sente livre, sonhar é um desafio. Não avançamos para além dos primeiros momentos. Para quem sente muito medo, imaginar pode ser muito assustador. Tememos que a imaginação atravanque nosso caminho, que precisará ser desviado. Para os que se denominam corajosos, é preciso ter história para contar, um certo desconhecimento de si e uma audiência crédula. Para os revolucionários, uma faísca basta. O futuro que vislumbram poderá curar quase toda a dor. Obrigada. Obrigada. Obrigada, Flávia Ferrari. Vamos dar continuidade com o Malu Profeta. Bom, Jaime, eu vou falar um poema do meu livro Alma na Lupa, e que modestamente eu achei que caberia muito nesse momento e com alguns pensares do Jaime Jaramillo, que se chama Um Dia de Pássaro. Hoje eu quero ter um dia de pássaro, deixar-me voar para fora de mim mesmo, em outras almas achar meu abrigo, nas altas árvores dos meus sentidos poder pousar e propagar os sonhos, decifrar senhas e recitar sagas, ouvir histórias e descobrir lendas, plainar no suave silêncio do céu e na fiel leveza do horizonte, sobrevoar a livre consciência e saciar a mente em sua pura fonte.
ter o meu mérito de herdar o sol e a luz que lá no azul é refletida, como aqueles que se retiram de si e que pelos outros doam a vida. Mauro Profeta. Obrigada, Mauro Profeta. Agora vamos dar continuidade aqui com Marcelo Bueno. Marcelo? Diz-me, eu vou ler a poesia O Santo do Diabo, de o meu primeiro livro, Poesias de Nibelungo, Colomaritaca, 2022. Sou discreto, sou amado, sou leal, como Robert Leal. Sou a parede e as portas, sou o leve traço. Sou o vestido varredor de voz. Sou a perfeição do meu sonho criador divino. Sou a pintura branca vinda do sonho de sombras negras. Sou o caçador de bruxas e matador de aluguel. Sou o chefe do tráfico e fecho aliança com o Supremo Tribunal Federal da Morte. Sou amante e amado pela TV, YouTube e redes sociais. Prego minha boa maldade sedutora. Controlo tudo e a todos com mensagens. Meme, até virei. Eu não suporto mais isso que estão fazendo comigo. É isso. Obrigada, Marcelo Bueno, de Nibelungos, maravilhosos esses meninos. Agora eu vou pedir para vocês desligarem aí um pouco aí o microfone. Aí, gente, eu vou fazer agora um momento especial que eu gosto de fazer, vocês vão ver já já. E vou pedir que, enquanto isso, vocês procurem outro poema, que enquanto nós tivermos tempo aqui, nós vamos de poesia e vamos também falar, né, as redes sociais, dizer onde encontro o livro de vocês, fazer a venda do livro, porque aqui é uma feira, então, feira a gente faz o quê? A gente vende os livros, divulga o livro, divulga artista. Então, enquanto eu vou fazer esse momento aqui especial, que eu me senti vontade, quando eu sinto, eu faço, eu vou pedir vocês para já se preparar aí para uma segunda fase, né? Eu vou fazer uma oração aqui, que é uma oração celta, que eu gosto de fazer, que é a oração da presença. E vocês também podem prestar a atenção, né, com o coração e com a positividade, que é assim, que você jamais se esqueça de quem realmente é. Um espírito, que você não se iluda com a aparência das coisas e saiba ver com o coração, que você se sinta grato diante do infinito e se admire ao ver um pôr do sol, que você jamais se esqueça das pessoas que lhe ajudaram em alguma coisa, que você ore por todos aqueles que sequer sabem orar e que isso seja lindo. Que você jamais deixe de apreciar uma linda canção e ser grato por isso. Que você abrace uma árvore e a chame de irmã querida. Que você compreenda viver é mais do que só viver. É também pensar e sentir. Que você seja encantado por um grande amor e saiba que é um presente. E saiba que é um presente realmente de verdade. Que nada roube a luz do seu coração. E que sua trilha seja honrada e linda. Que você olhe os seus filhos como estrelinhas. E seus pais e avós também. E que você jamais seja um canal de violência. Essa é a oração que eu deixo aqui para todos vocês aqui na Feira del Libro, del Colômbia. E vamos dar continuidade com esses lindos poetas que estão aqui. E agora vai ser só poesia, até encerrar aqui o nosso momento. Vou começar com o Renato de Matos Motas, vamos enfeitar essa live de poesia e dê suas redes sociais. Beleza, no Facebook o nome é Renato de Matos com dois T's, Mota com dois T's também. É fácil de achar, é o único Renato de Matos Mota que tem lá, tá? É facebook.com/renato.matos.mota. O endereço é esse, tá? Mas procura por Renato de Matos Mota, só sou eu. Então, quando a vida ia me dar um xeque-mate, a gata pulou sobre o tabuleiro, fez a maior bagunça, saiu pela casa com o rei adversário transformado em joguete entre suas patas.
Foi aí que eu me dei conta que a vida é um cheque em branco. Que lindo, Renato! Maravilhoso, arrasou. Vocês agora estão de jeito que eu gosto. Olha que enquadramento lindo, merece um print aí, gente. Eu não consigo, quem conseguir fazer. Nós estamos lindos aqui no enquadramento, está maravilhoso, nós estamos. Vamos lá, Vilma Jane. Vamos lá, minhas redes sociais são Facebook, Vilma Janes, Instagram, Vilma Janes também. É fácil de encontrar. E aí vou ler mais um poemazinho do meu livro Emoções. O livro pode ser encontrado comigo, tá? Na minha rede. E pode falar no direct também. E eu enviarei para casa, se alguém precisar. Ou então pelo Clube de Autores. E o poema que eu vou ler é esse aqui. Onde o amor me leva. Faço desta noite o abrigo do acaso. Escrevo-te na alma em verso escuro e profundo. Sussurro o teu nome baixinho e presenteio ao universo. Medito no berço das estrelas e na paz do luar. Enrosco-me no cobertor do tempo e adormeço coberta com saudades. Obrigada. Que maravilha, linda! Até te solta aqui, tá? Vamos lá, menino. Então, mostrar a capa do livro, que é o personagem de mim mesmo, Pete, que tem quadrinhos, né? É HQ. É poesia, HQ e o quê? O que é a Universidade das Quebradas, que é aquela minha amada, né, aula que eu fiz, Universidade das Quebradas aqui no Rio de Janeiro, que é um monte de professores da periferia, né, lutando pela arte. Então, esse livro tem bastante poética disso, e eu vou cantar um pedacinho de uma música, porque essa pessoa que está do meu lado aqui está aniversariando amanhã, né, dia 11. Parabéns! Então, eu vou falar um poema e vou cantar um pedacinho de uma música para ele. Um pedacinho bem rápido, né? Da Ivete Sangalo. Meu coração sem direção, voando só por voar, sem saber onde chegar, sonhando em te encontrar, num desejo, num beijo que eu jamais provei igual. As estrelas são um sinal. Se eu não te amasse tanto assim, talvez não visse flores por onde eu vi. Dentro do meu coração. É isso, obrigado, Jamil. Obrigado por essas queridas todas. Vamos dar continuidade aqui. Fabíola, Fabrícia, sua hora aí, apresenta, fala seus poemas. Ah, até de pássaro. Olá, eu sou. Até de pássaro, né? Deixa eu falar. É isso, até de pássaro em todas as redes, Instagram ou YouTube, estamos aí. Até de pássaro também. Beijo. Arroba Lomaritato. Gente, desliga o microfone. Vou fechar aqui. Beijo. Fabíola, beijo. Eu sou Fabíola Fabrícia, eu sou uma poeta de Brasília. E nas redes sociais, no Instagram, você pode me encontrar como Poeta Fab. E eu trouxe aqui um poema chamado Em Versos. Um poema que está no meu último livro, no meu quinto livro, né? No Alarido Poieses. Em versos, o sândalo, o vinho verde, a tarde quente. O verso do poema surge no meu grito de paz. Em verso. E é sobre. Só isso? Só isso. O meu livro, o último livro, né? As poesias são todas curtas, por isso são poesias minimalistas. Tá igual Vilma Jane, Vilma Jane que gosta das curtinhas. Hoje ela trouxe Sim. até uma maior. Aqui, qualquer um que você escolher vai ser curto. É igual o Vilma Gêmeos também gosta. Flávia Ferrari. Bom, gente, que legal. Estou adorando ouvir os poemas. Eu estou no Instagram como FM Ferrari e estou no Facebook como Flávia Ferrari. Daí os meus livros podem ser comprados diretamente comigo. Eu vou ler um poema chamado Séculos. Querer não basta. É preciso rastejar pelo território sem trincheiras, sob as balas que cruzam e tiram a pele. Sonhar de nada vale. É preciso subir ao palco e assassinar o rei, desligar o som e encerrar o show. Viver não é suficiente. É preciso morrer 100 vezes e outras tantas para que o tempo seja generoso e restaure o humano revolucionário que possa enfim descansar sem sentinelas sobre a terra que lhe foi devolvida.
Obrigada, gente. Obrigada a você, Flávia. Mauro Profeta. Bom, eu estou nas redes sociais, no Facebook, Mauro Ribeiro Lima, e no Instagram, arroba Mauro Profeta com dois T's, original. Arroba Mauro Profeta original. Tá? E, como já falei, esse é meu livro, Alma na Lupa. Pode ser adquirido comigo mesmo, é só entrar em contato comigo pelo direct, que é o Instagram, é mais rápido, né? E eu escolhi hoje, Jami, nem sabia que seria mais um poema, mas eu escolhi esse em função do Dia dos Namorados, de segunda-feira. Enquanto estivermos aqui, vamos de poesia, só na hora que tiver que sair, vamos de poesia até o final. Pois é, e esse poema se chama Tempo do Céu, porque só o céu mesmo para explicar, porque se une duas pessoas, né? Que de repente não se conhecem, que estão distantes, que de repente se encontram e se tornam uma só. O tempo do céu. Tudo tem seu momento, pois o tempo nada ignora, mesmo que demore o tanto que o próprio tempo demora. A chuva cai, o vento sopra, o sol clareia e a noite vem. A lua seu lugar troca e as estrelas mudam também. É outra conjuntura astral e o que estava escrito acontece de uma forma tão natural no pano que o destino tece. Os corações aí se encontram, os sorrisos se namoram, os lábios já se desejam e as mãos assim se tocam. É como se antes fosse hoje, de um encontro tão adiado, de olhos que não se cruzaram num instante apropriado. Talvez tenha um propósito que não se possa adivinhar, o quanto o tempo separa para o próprio tempo juntar. Neste caso, não há réu, sequer pode haver culpados, pois este é o tempo do céu de juntar dois namorados. Paulo Profeta. Que maravilha. Lindo poema. É Marcelo Bueno. Javi, linda, querida. Passagem da paisagem. Bela coisa de pedra, pontiaguda pedra, corcovado, bela pedra, as longe veja. Brisa da zona portuária, passada tarde passa. Fred Mercury iria adorar isso, a noite chegar. Fala comigo, paisagem. Diz-me qual é a tua idade. Você tem várias formas. Queria ver você na forma de Mozart Beethoven. Toque meu corpo, puxa meu ao mundo inverso dos versos. Atravessa minha alma lentamente e criar melodias intercortes. Vento, leva meu corpo, leva pétalas de rosas negras ao meu reino da torre. Vento, encerra-me ao cigarro sem tocar-me. Vento, me livre, vento, me crie. Vento, sopre ao mar negro. Vento, sopre minhas velas de volta ao meu reino. Cure minhas feridas, cure minha pele. Traga de volta meus filhos perdidos no tempo. Traga minha flecha, meu tambor a bater bumba. Traga minha dança da chuva salgada e ardente sobre meu corpo ferido. Humanos, sejam time da história resistência. Pobres, sejam timbres da ignorância que os voz autoanalise altura, sejam a ser. Vamos agora continuar e vou pedir a vocês que escolham um poema que não seja grande, seja pequeno. Enquanto vocês escolhem aí, eu vou ler um poema, mas não vai ser meu, gente. Eu quero fazer homenagem, que eu também gosto muito, sou fã dessa poeta que é Cora Coralina. Então eu vou ler um poema dela que é Coração é Terra que Ninguém Vê. Que é assim, quis ser um dia jardineira de um coração, sachei, mundei, nada colhi, nasceram espinhos nos espinhos, me feri. Quis ser um dia jardineira de um coração, cavei, plantei na terra ingrata,
nada criei. Semeador de parábola, lancei a boa semente a gestos largos. Aves do céu levaram, espinhos do chão cobriram. O resto se perdeu na terra dura da ingratidão. Coração é terra que ninguém vê, diz o ditado. Plantei, reguei, nada deu não. Terra de legado, de pedregulho, teu coração? Bati na porta de um coração, bati, bati, nada escutei. Casa vazia, porta fechada, foi que encontrei. Cora Coralina, vamos dar continuidade? Agora vamos com Renato de Mota Mota, vamos escolher um poema. Então, mais um do verso aqui, um curtinho. Sim. No trabalho, o nome. Adentra a sala, fera em fúria, falando a fala do trovão. Precisamos aumentar a produção. O escritório precipita-se na azáfama. Eleva-se rugido. Diversas máquinas datilografando uníssonas. De repente, o silêncio. Um sabiá pousou no parapeito, inflou o peito alaranjado e cantou. Cantou. Pessoas pararam para ouvir. O escritório, a empresa, a cidade, tudo parou para ouvir a natureza falar sem palavras. Precisamos aumentar a emoção. Obrigada, Renato. Vilma Jane? Vamos de poema curto, gente? Curto, vamos pequeno, já. Por favor. Curtinho, talvez, talvez um dia possa despir-me a alma e dizer, amei tantas e tantas vezes, talvez um dia possa entender todas as perguntas sem respostas que fiz. Talvez hoje possa suspirar fundo e dormir totalmente em paz. Obrigada. Tete Sul tá aqui, tá? Oi, eu venho do Flanco. Poema curtinho, gente. Eu venho do plano, canto no canto, desencanto, dois canais ao repouso, deixa-me cair de novo, pega, pega, pega aqui, mas vê se não larga mais, onde tu estavas ontem à noite quando eu precisei de ti, cachotarei você começando pelas mãos, assim sempre terei em parte, é fácil regar uma flor morta de plástico, fazendo um sorriso prazer, as minhas peças desapego, não me apego às palavras, desapego, descarrilho meus tormentos, sentimentos, obrigado. Obrigada, Fabiola Fabrícia. Absinto. Hoje nada sinto, além do amargor do absinto e a estridência do blues. Fabíola, Fabrícia, maravilhosa. Flávia Ferrari, agora? Lugar nenhum. Um barco à deriva, por mais que esteja perdido, tem como endereço um oceano, um rio, um nome, um porto. Uma mente à deriva, por mais que esteja lúcida, perde-se em lugares sem endereço, sem nome, sem gente, sem margem, em silêncio. Maravilha, Mauro Profeta. Esse poema chama Saber de Cor. Meu coração, de tão vasto, é imensurável. De tão aberto, é sem fronteiras. De tão dado, não me pertence. De tão humano, é efêmero. De tão sonhador, parece incansável. E de tão esperançado, parece eterno. Vamos lá, Marcelo Bueno, curtinhas agora, gente. Até o final, vamos de curtas e vamos lá. Levando poesia para o mundo. Daqui do Brasil. Vai, Marcelo. Marcelo Bueno. Ah, seu Azul, perdido na Lapa. Tá perdido na podre, Lapa, é? É, perdido na Lapa. Virei a esquina em busca de um corpo de cachaça, um copo de cachaça. Debaixo dos arcos, uma garrafa de vodka em noite. Maravilhosa sexta-feira foi. Tarde melhor que achar uma nota de R$5. Feliz fiquei, bebi e solucei a noite toda. Nos bares pelo samba, em frente a calçadas da boêmia, as seguranças me jogam para fora como da vida. Mais desprezado não sou, por minha consciência e consciente fiquei.
Uma rosa no meio da macumba, me apaixonei pela rosa vermelha, e ali meio que morta. Cheguei mais perto, ela voltará à vida, ergueu-se da curvatura e voltou a brilhar com brilho dourado. É isso. Acabou? Olha só, acabou. Tenho certeza que vocês estão perdidos aí na Lapa. Estão perdidos ela na Lapa, os dois. Então, sim. Vamos dar continuidade ao sarau. E vou pedir para o Tetsu desligar o microfone. Gente, vão procurando curtinhas que nós vamos jogar a poesia do mundo. Vamos fazer essa poesia voar por aí, daqui, agora, para a Colômbia, para todos os países do mundo, aqui na segunda-feira do Livro da Colômbia. Procurem mais poemas curtinhos aí, que até o final nós vamos de poesia. Enquanto vocês procuram, eu vou falar mais um de Cora Coralina, ok? Assim eu vejo a vida. A vida tem duas faces, positiva e negativa. O passado foi duro, mas deixou o seu legado. Saber viver é a grande sabedoria, que eu possa dignificar minha condição de mulher, aceitar suas limitações e me fazer pedra de segurança dos valores que vão desmoronando. Nasci em tempos rudes, aceitei contradições, lutas e pedras como lições de vida e delas me sirvo, aprendi a viver. Cora Coralina. Mas Renato de Matos Mota, já estamos chegando no finalzinho, vamos depois. Esse é inédito, tá, de 2021. Sim. Aritmética. Quem só pensa em somar quer sempre mais e mais, acaba por subtrair. Só quem sabe dividir consegue realmente multiplicar. Opa, que disse tudo, que intenso, tão pequeno e tão grande, Renato. É um poema enorme, né? Maravilhoso, parabéns. Vamos lá, Vilma Janes, com as suas curtinhas. É, libertação. Contemplo a tela do Criador e encontro forças para a caminhada. As palavras flutuam na calmaria do tempo. Desenho a delicadeza do teu olhar e a nudez do teu sorriso e faço exposição na galeria da minha memória. Que show! Vamos lá, Tetsu Takita! Se encontraram aí, meninos? Estão perdidos na Lapa ainda? Liga o microfone. Está mudo, hein? Vou passar. Liga o microfone, não está aqui o áudio. Está sem áudio. Você está sem áudio com o microfone desligado. Vou passar, hein? Enquanto vocês se acham aí na Lapa. Vamos lá. Fabíola Fabrícia. Dente de Leão. O vento sopra um verso de amor. O silêncio é transformado em uma voz abafadiça. Pétalas de dente de leão se espalham no ar. No simples sopro, o sentimento se esvai no tempo. Que maravilha, Flávia Ferrari. Sombras. A sombra que está fora de mim desaparece. No sol poente, na tempestade, quando anoitece. A sombra que está dentro de mim desperta, na lembrança insistente, no medo sem nome, e sempre quando anoitece. Que lindo! Vocês são muito intensos, gente. Maravilhosos vocês. Mauro Profeta. Alma na lupa. Por inverno fui braseiro, por primavera e semente. Pelos verões arrefeci e nos outonos fui celeiro. Fui pedreiro do meu dia, arquiteto do meu tempo, construtor das estruturas, das trilhas da poesia. Hoje, as horas aceleram, as estações são ligeiras, as palavras me norteiam e os poemas reverberam. Nada mais me preocupa, só ser fiel e sincero aos versos que transparecem a face da alma na lupa. Obrigada, Mauro. Temos um minuto só. Você demorou muito para voltar, Tete e Marcelo. E agora a gente tem um minuto só, não vai ter como mais falar, porque senão... Eu sei, mas desliga o microfone, desliga o microfone, por favor. Vocês demoraram muito, agora nós já estamos encerrando. Eu vou falar mais um poema de Cora Coralina para a gente encerrar aqui. Eu sou aquela mulher a que o tempo muito ensinou.
ensinou a amar a vida e não desistir da luta. Recomeçar na derrota, renunciar à palavra e pensamentos negativos. Acreditar nos valores humanos e ser otimista. Cora Coralina, eu quero agora, a gente já estamos finalizando, já chegamos no nosso último momento. Hoje a gente espalhou poesia no mundo, divulgamos bastante vocês aqui, e a poesia de vocês, o livro de vocês. Eu quero agradecer a presença, a cada um de vocês aqui, a Vilma, ao Mauro, a Fabíola, Flávia, ao Renato, ao Tetsu, ao Marcelo Bueno, o quão importante vocês estar aqui, a gente fazendo essa união, fazendo a poesia voar, e assim, estar juntinhos, tão distantes e tão próximos, né? Porque é um calor humano, porque nós estamos distantes, virtual, mas ao mesmo tempo tão real, porque nós estamos nos vendo em tempo real, cada um em seu estado, mas nós sabemos que nós estamos aqui no mesmo horário. Não é interessante o que a internet nos propôs, né? Então, é de grande importância para a gente a Feira do Livro, a segunda Feira do Livro, né? Del Colômbia, a visibilidade que ela nos dá e esses encontros, né? Esses encontros que nós temos aqui para a gente criar amizade, afeto. E eu só quero dizer que eu sou grata a vocês por confiar o meu trabalho e ao Alan Morales também e ao César Salvaterra pela oportunidade que ela nos dá e a voz que eles dão a todos os artistas aqui. Muito obrigada. Obrigada à Feira do Livro. Obrigada a Roche, que está nos inserindo aqui hoje, que está conosco até essa hora. O Tete Sul e Marcelo, não deu tempo de falar o último, mas a gente já se divulgou muito. É, deu uma falha, mas vocês conseguiram divulgar bastante o trabalho de vocês. Então, ó, beijo no coração de cada um de vocês aí. Tenham um ótimo final de semana, que hoje ainda é sábado. Daqui a pouco eu vou para a festa. Eu já vou. Estou aqui com vocês e vou para a festa junina, que nós temos quadrilha na Rie, dia do namorado. É muita festa, gente. Vamos namorar bastante. Feliz dia do namorado para todo mundo, dia 12. Vamos dançar a quadrilha. Beijo hoje. Beijo, gente. Listo!